Será que é assim que a agricultura biodinâmica usa o chifre? Eu acho que não. Cada um usa como que quer. Mas a agricultura biodinâmica, ela é uma forma de agricultura que usa preparados. E um desses é o chifre. Mas não o chifre. O preparado vai dentro do chifre. E é através desses vídeos que a gente vai entender como é que funciona a agricultura biodinâmica. São 100 anos da agricultura biodinâmica esse ano. E através desses vídeos, em comemoração aos 100 anos, a gente vai mostrar como é que funciona a biodinâmica. Mas não de uma forma tradicional, mas de uma forma para as pessoas que estão em casa ter acesso. Mesmo que muitas técnicas não vão a rigor da agricultura biodinâmica, mas a gente vai usar as partes boas para a gente exercer essa forma de agricultura tão incrível, que pode ser usada desde uma planta até muitos hectares. É uma base. E é aí que a gente vai usar. São esses vídeos que a gente vai usar e ver para fazer essa ideia, para a gente ter uma ideia de como é a agricultura biodinâmica. Essa forma de agricultura que foi feita em 1924, esse ano são 100 anos, de uma agricultura que respeita o meio ambiente, as plantas, animais e o ser humano. E não vamos esquecer da terra também. É essa a agricultura biodinâmica. Essa forma de agricultura tão incrível desenvolvida por Rudolf Steiner, um filósofo. Sim, quem desenvolveu a agricultura biodinâmica foi um filósofo. E ela é incrível.